E na frente, Bruno. De novo na esquerda. Bruno, aqui, por favor. Aqui na frente. Obrigado. O povo da Vogue, ó, postando tudo real time. Aqui, meu irmão, tirou foto. Gente, tem frango com quiabo. Vocês têm noção? Vou comer com certeza. Gente, olha esse encontro de milhões. Gente, e ela é mais bonita ainda, pessoalmente. Obrigada. Nossa, o look de vocês tá bonito. Quem foi que fez? Ai, moço que trabalha direitinho. Moço aí que tem faz tudo. Direito, né? Moço aí que... Espera pelo look de amanhã no carnaval. Ih, é, o carnaval ainda não acabou não, gente.